Olá, salve, salve, está entrando no ar a edição desta quarta-feira do Estação Cultura e nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e também pelo nosso site. No programa de hoje, vamos conversar sobre a nova temporada do show Casa Ramil, que volta a Porto Alegre na semana que vem. Vamos falar também sobre o espetáculo que a Orquestra de Mulheres As Batucas faz no domingo lá no Vila Flores. E a música de hoje é com o quarteto Alareiral, que canta Beatles no show no Espaço 373, neste sábado. Bom, vamos iniciar a Estação Cultura de hoje conversando sobre música, mais especificamente sobre o espetáculo musical Casa Ramil. No palco, um encontro familiar onde a música e a alegria são os destaques. Eu converso agora com a Gutia Ramil, que é a facção mais nova, assim, dessa nova geração dos Ramil. Seja bem-vinda aqui. Obrigada. Ao Estação Cultura. Mas vamos falar um pouco desse show. O show já teve uma outra temporada que foi um grande sucesso, né, Gutia? Sim, foi muito legal. Ano passado a gente fez com teatro lotado, né? Esgotaram os ingressos em Pelotas, primeiro, que foi a nossa estreia, que é a nossa casa, né? Mas eles começaram por casa, né? Começamos por casa e aí fizemos uma temporada aqui no Teatro São Pedro também, que foi bem, lotou todas as noites, assim, foi super legal, bem emocionante, com a presença da minha avó. Esse ano não sei se ela vai conseguir vir, mas no ano passado ela veio e esse show também não deixa de ser uma homenagem a ela, né? A gente está lá tocando para levar esse nosso ambiente da casa para o público em geral e homenagear ela, que é a nossa matriarca responsável, né, por tudo isso. Deu início a essa linhagem, essa grande família. Sim. Mas a gente falou que Pelotas é a casa, mas também parte dos Ramil está em Porto Alegre, parte dos Ramil também tem Porto Alegre, tem esse cenário urbano também, como um cenário, como um local de onde vivem também. E também tem muitas relações também, né? A gente pode falar um pouco como se podemos distribuir essa musicalidade e essas gerações aí. Olha, eu acho que Pelotas é o nosso berço, né? A gente vem de lá e eu mesma, eu nasci lá, mas eu vim para Porto Alegre, meus pais se mudaram para cá, eu tinha 2 anos. Então, eu me criei já muito aqui, né? Só que, ao mesmo tempo, um misto daqui e de lá. Meus verões eram todos lá no Laranjal, nessa casa. A gente brinca, a casa Ramil, para cada um de nós, é um pouco um lugar, assim, né? Para mim, para o meu irmão, é muito a casa do Laranjal, que era irmão, a nossa praia. Thiago Ramil. Thiago Ramil, é. Que era a casa que a gente ia passar os nossos verões inteiros. Acabava a escola, a gente ia para lá e só voltava de lá no fim de semana anterior a voltar às aulas, né? Ficava direto lá, curtindo muito. Mas sim, tem uma parte de nós que mora em Porto Alegre, tem também o Cleito e o Cleidir moram no Rio, né? A Branca também, que é a produtora deles. Então, a gente está espalhados, né? Espalhadas, mas, de certa forma, a gente sempre volta para lá. Né? É o nosso musicalmente ponto de encontro. Também tem um, podemos dizer assim, espalhados por várias áreas, regiões musicais, podemos assim dizer também, né? Tipo, quem Sim. estaria contigo, poderia estar hoje contigo, que também é de Porto Alegre, é o Ian, uma vez eu apresentei o Raio, o Ian de Pelotas, ele, não, eu sou de Porto Alegre. É, e também tem essa musicalidade de vocês, que tem uma musicalidade do Ian, que tem uma relação muito mais cosmopolita com o mundo todo, e tu tem uma relação também com o regional, mais regional do Brasil inteiro, né? Sim. Eu acho que cada um de nós tem uma trajetória, no fim das contas, né? E a gente tem, com certeza, essa influência de casa, né? Eu falo no show, inclusive, que ali são os meus primeiros mestres, assim, né? São aqueles ali que são os meus tios, minha família, que foi quem me ensinou, me provocou a brincar com a música desde sempre. Mas a gente também foi, cada um de nós, desbravando outros caminhos, buscando outras referências, outras coisas. Então, o show também é uma junção dessas caminhadas de cada um. Né? A gente ali está fazendo um exercício de se vincular à musicalidade dos outros, experimentar, colocar um pouco daquilo que a gente percorre, dos nossos caminhos, né? Dentro daquele repertório. Então, é uma troca, são muitos compositores no palco e a maioria deles toca violão, então é voz e violão. Mas todos nós experimentamos outros instrumentos, então no show tem um pouco disso, assim, é interessante. A gente brinca, a piada do show passado era que era muito legal ver o tio Vitor, né? O Vitor, que no caso é meu tio, tocando os pads, assim, tocando samples, né? Quem nunca imaginaria ver ele nesse lugar, porque ele sempre é a tradição do violão e tal. Então, acho que é um show que nos provoca a experimentar outros instrumentos, né? Para não ser uma orquestra de violões. E assim, cada um de nós vai trazendo um pouco dessas outras referências, dessas outras caminhadas, dos seus fazeres musicais, assim, né? E a experiência de cada um de vocês entrar um na musicalidade do outro também, né? Exatamente, essa troca, né? Que é uma troca que, de certa forma, a gente tem algo de sintonia já desde cedo, desde sempre. Mas é isso, é um encontro das experiências das musicalidades de cada um.
Eu te interrompi justamente quando você ia falar da tua musicalidade, por favor. Foi um caminho assim, né? Porque eu comecei tocando violino, comecei dentro de casa. E ao mesmo tempo, hoje, estou tocando muito mais a rabeca. Tenho um trabalho com a música popular, assim, com ritmos brasileiros. E numa relação de troca, né? De valorização de mestres e mestras da cultura popular, da oralidade, né? Que são essas pessoas que estão aí contando uma história do Brasil, que é uma história que a gente não vê muitas vezes no livro, né? Na TV, na internet. Então, a semana passada a gente estava aí com a Martinha do Coco, até viemos aqui, né? Uma grande mestra para a gente, assim. Então, eu venho caminhando por aí, aprendendo muito, entendo que é um espaço de muito aprendizado, assim, da gente para se conhecer mesmo. Então, para mim, o meu mergulho está aí, né? Em conhecer o outro. Que é de andar, andar pelas entranhas, assim, do Brasil e conhecendo, aprendendo, ouvindo mais do que falando, né? E aprendendo a muitos olhares, assim, da forma de se relacionar com a vida e com a música. Bom, então, outra forma de relacionamento é esse em família com a própria música, uma família musical, Casa Ramil, dia 31 de maio e dia 1º de junho, às 21 horas, e dia 2, às 6 da tarde, tudo ali no Teatro São Pedro, mais uma temporada reunindo essa família musical no palco. Muito obrigado pela tua presença aí, certo? Muito obrigada, Luiz. E até a próxima. Bom, o Alex Alano, a Marisa Rotenberg, o Gelson Oliveira e o Giovanni Berti retomam o projeto Lairal Canta Beatles. O show com as canções da banda de Liverpool acontece no sábado no Espaço 373, mas antes, eles mostram um pouquinho dessa musicalidade aqui no Estação Cultura, hoje para nós. Por favor, com vocês. Broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to arrive. Blackbird sing in the dead of night. Take the sunken eyes and learn to see all your life. This moment to be free. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly, in the light of the dark black night. Choo-choo-doo, choo-choo-doo. Blackbird sing in the dead of night. Blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing. Blackbird sing in the dead of night. Blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing. Blackbird sing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arrive. Blackbird sing in the dead of night. Take the sunken eyes and learn to see all your life. You were only waiting for this moment to be free. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly, in the light of the dark black night. Choo-choo-doo, choo-choo-doo. Blackbird sing.
blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing there all night. Blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing there all night. Blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing there all night. Blackbird singing, blackbird singing, blackbird singing. Daqui a pouquinho tem mais Ala Leirau Canta Beatles aqui no Estação Cultura e a gente conversa sobre esse espetáculo. Bom, a diversidade de ritmos da música brasileira está presente no novo show de As Batucas, Is the Love, comemora os 4 anos da Orquestra Feminina de Bateria e Percussão. Eu converso agora com a Camila Menonci, isso? Menonci, percussionista da orquestra, e com a Gabriela Leri, coordenadora do grupo vocal, que é uma novidade já também, né? Uma novidade recente, né, Gabriela? Nos últimos 2 anos para cá, a gente começou a desenvolver também esse outro braço das batucas, que é o nosso grupo vocal. Surgiu de uma vontade coletiva de ter não só a percussão, porque na verdade na percussão a gente também já usava bastante das cantigas e vários exercícios com voz, e veio também assim dessa nossa vontade de ter um grupo que pudesse cantar nas nossas apresentações junto com a nossa batucada, né? Bom, e como é que funciona a ideia das pessoas poderem ainda participar do grupo de vocês? É um grupo aberto, um grupo que está crescendo, assim, em constante movimentação e aumentando, né, Gris? Isso. Contamos com praticamente todos os dias da semana de aulas, então nas segundas, terças e quintas tem aula de percussão e nas quartas-feiras tem duas turmas de grupo vocal. Para poder entrar nas batucas, tem que mandar um e-mail lá no asbatucas@gmail.com, que é para percussão, e para o grupo vocal, asbatucasvocal@gmail.com, e aí conversa lá com as meninas e vai encaixando nas turmas de acordo com a demanda. Bom, e aí uma oportunidade de conferir o que é produzido nas oficinas vai ser nessa festa aí, que o pessoal já estava aguardando, né? Que já deveria ter acontecido no início do mês, né? E ficou para agora, para o final do mês, né? Exatamente. Como a gente está fazendo essa festa lá no Vila Flores, né, que é um lugar a céu aberto, a gente tem que contar aí um pouco com a sorte de ter um dia bonito, né, de não ter chuva, especialmente, para que o nosso show aconteça. Então, era para ter sido aí 2 semanas atrás. E com a chuva, infelizmente, ou felizmente, né, de repente agora, estando aqui, a gente tem essa oportunidade de convidar as pessoas para estarem lá também, de conferir nosso trabalho, então, no domingo. Que, na verdade, é justamente isso, é o fruto de todo esse nosso estudo, do estudo dessas nossas turmas. Né? As Batucas não é um grupo profissional, é um grupo de mulheres estudantes que gostam de música, que fazem música, que aprendem todos os dias umas com as outras. E aí, de tempos em tempos, a gente tem essa vontade de mostrar esse trabalho para as pessoas. Então, essa festa de domingo é a nossa festa de 4 anos, né? Comemoração de 4 anos da Orquestra de Bateria e Percussão. E o grupo vocal fazendo 2 anos. Bom, lembrando também que um espaço também de acolhimento para as mulheres, né? Um espaço também de troca. Então, esse momento de festa também é importante nesse sentido, sim, de poder estar ampliando, né, essa potencialidade do espaço do grupo, né, enquanto acolhimento, enquanto troca. Então, mulherada convidada para ver outras mulheres tocando e também se sentirem motivadas a participar do grupo, onde a gente falou das possibilidades que tem de participar, né, Gris? Claro, o grupo foi formado pela Biba Meira, que é baterista, e foi justamente numa festa dos alunos de bateria dela, em que ela percebeu que a maioria dos alunos homens dela tocavam em bandas por aí, as mulheres sempre nessas festas só das aulas de bateria. Então, ela achou que tinha que fazer com que a mulher fosse para a música de uma forma mais incisiva, então ela criou esse grupo. Então, justamente é por isso que incentiva as mulheres a estarem aí ocupando os espaços na música. E o repertório? Como é que funciona o repertório? Porque tem essas duas questões, tem a parte do grupo vocal e tem a parte do grupo instrumental. Como é que funciona o repertório para vocês nesse recorte só para a música instrumental e só para a música com bateria e percussões? Como é que funciona? A gente mesclou um pouco dos repertórios, tanto do grupo vocal quanto da percussão, né? Na verdade, a percussão sempre se apresentou com o que a gente chama de harmonia, que são os instrumentos de cordas, guitarra, baixo e também instrumentos de sopro. De vez em quando a gente tinha nos shows, a gente chegou a ter violino. Então, esses instrumentos melódicos, trompete, saxofone, trombone, violino, costumavam fazer as melodias das músicas que agora a gente canta,
Né? Então, o repertório, a gente conseguiu manter ele mais ou menos numa mesma linha. É um repertório de músicas clássicas, tanto brasileiras quanto internacionais. Né? E aí tem vários ritmos, tem rock, tem jexá, tem vários, vários ritmos, não só daqui, como também do exterior. E aí agora a gente, na verdade, mais encaixou essa questão de, em vez da gente fazer tudo instrumental com os instrumentos melódicos tocando as linhas, né, as linhas vocais, agora a gente tem as vozes. A gente tem no grupo vocal 20 vozes hoje, mas na apresentação sempre tem aquela de uma não pode, outra também não pode. Acho que a gente vai acabar aí com 15 cantoras no domingo. Quantos percussionistas? Percussionistas, umas 40, né? Umas 40, isso. Mais as meninas que tocam na harmonia, que é a Natália Damiani, que toca nos teclados e na gaita. A Raquel Pianta, que toca guitarra. E também... A Isadora Nock, a Zazá, no contrabaixo. Isso. Beleza, então, mulherada reunida, Show It's Love, As Batucas, dia 26, no domingo, a partir das 5h30 da tarde, ali no Espaço Cultural Vila Flores, espaço que precisa de um pátio bem grande para poder juntar todo mundo e fazer uma bela festa ali na Hoffman 459. Gurias, obrigado pela presença e parabéns pelos 4 anos das Batucas aí, certo? Obrigada. Valeu. Nós vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos em seguida com mais música aqui no Estação Cultura. Um instante só, a gente já está voltando. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find the things that you do will make me feel alright. You know I work all day to get you money to buy your things, and it's worth it just to hear you say you're gonna give me everything. So why on earth do I moan? 'Cause when I get you alone, you know I feel okay. When I'm home, everything seems to be It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find the things that you do, you know I feel alright. Seems to be right when I'm home.
die. It's been a hard day's night. I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find the things that you do. You know I feel alright. Somebody bad thing. Somebody bad thing. Somebody bad thing. Somebody bad thing. As músicas dos Beatles apresentadas com arranjos bem brasileiros, essa é a proposta do espetáculo que o quarteto Alareral apresenta no sábado no espaço 373, coisa que a gente conseguiu sacar um pouco agora aqui nessas demonstrações aí com as músicas que vocês fizeram. Então essa é realmente a ideia, né? Coisa que os gringos já viram também. Como é que foi essa experiência também, né, Gris? Sejam bem-vindos aqui à Estação Cultura. Valeu, obrigado, obrigado. Pô, é muito bacana isso aí. Quando a gente recebeu o convite, a Alareral mesmo já tocava algumas canções dos Beatles. A gente recebeu esse convite para participar da International Beatle Weekend, que teve ali em São Francisco de Paula. E a gente começou a sacar que era isso o negócio da gente, é colocar música brasileira e ir sentindo qual é que é a vibe da canção e onde ela se encaixa dentro da música brasileira, né? Então, e com um pessoal que transita muito bem para essa música brasileira, né? Há um bom tempo na construção das suas carreiras, né, Marisa, também? É verdade. Não, e foi interessante que lá em São Francisco de Paula, esse International Beatle Weekend, estava presente os sócios do Cavern Club de Liverpool. E aí que a gente recebeu o convite para participar, então, do festival que aconteceu em agosto, né? E a gente tocou 9 shows. São três palcos diferentes, 3 cavern clubs diferentes. E foi muito interessante porque assim, 99,9% dos participantes eram covers de Beatles fidedignos, não só em termos de arranjos, vocais e instrumentais, mas as indumentárias. Então era impressionante, assim, tu via, parecia que tinha um monte de Paulzinhos, um monte de Johnzinhos circulando por lá, né? E nós não, a gente estava com a nossa cara, com a nossa musicalidade brasileira. Obviamente, quando a gente começava a tocar lá, os ingleses ficavam assim, what the hell is that? E daqui a pouco eles estavam ali, batendo pezinho, batendo palminha, e entrava no clima, né? A gente encerrava com obladi, obladá, num clima meio frio, de frevo. E estava todo mundo de pé, dançando, era uma festa, foi muito mágico. Bom, esse show que o pessoal vai poder conferir agora em Porto Alegre, de volta a Porto Alegre, né? Mais ou menos, ou tem mudanças no repertório, como é que vai ser o show? Porque vocês já estão um tempo fazendo algumas dessas músicas também, né? A gente está agregando, né? É, porque lá tinha uma coisa super inglesa, assim, como era show das 11 da manhã, às vezes até às 6 da manhã, do dia seguinte, então era 45 minutos tu tinha. Então a gente tinha um show curtinho, assim, o show era curto. Hoje o show está com mais de 1h30. Então a gente foi agregando, foram aparecendo canções, a gente foi sentindo as canções. Tem essa coisa orgânica bacana da gente, que a gente vai experimentando até dizer, pô, isso aqui cabe na música brasileira, né? Ou seja, a música brasileira cabe nessa canção dos Beatles, né? Porque fazer melhor do que eles é dureza, né? Então, como a gente não queria imitar, que não tem problema nenhum, acho bacana também, a gente foi descobrindo essa organicidade dentro das canções para sair uma coisa real, verdadeira, assim, né? O interessante é que a gente também já teve, há um tempo atrás, aqui mostrando o trabalho do Beatles no acordeon. Isso, que era o outro também vocês, que não, né, fazia cover. E tinha também o Renato Caetano, que era um violeiro lá de Minas, que também não fazia cover. Os brasileiros, de modo geral, vários deles não fizeram covers. Tocava na viola de 10. Então, assim, cada artista que levava seu trabalho original também era uma coisa diferente lá para eles, né? E tem a questão também, que apesar de estarmos no Brasil e vocês terem um trabalho super focado na música brasileira e musicalidades amplas, sempre perpassa alguma coisa do inconsciente coletivo de Beatles, da música pop dos Beatles também. Então, daqui a pouco, mesmo tu trabalhando uma música brasileira, daqui a pouco tu tem alguma coisa de construção que está lá um Beatles perpassando ali, porque eles também tiveram uma amplitude musical muito grande também nas suas várias fases. Então, daqui a pouco, transformar isso para a música dos Beatles é quase natural também, né, Gels? É, nós somos filhos, né? Nós somos filhos dos Beatles, né? Os Beatles nos deram um material de musical que a gente está digerindo até hoje, né? Então isso aí já está introjectado, como diz o... Até as possibilidades musicais, assim, de experimentação, tipo, também
abriram a cabeça e o ouvido de muita gente para experimentar e ousar e ir além. Então, tem mais uma experimentação, mais uma ousadia. A Lara Herau cantando Beatles no sábado, a partir das 21 horas, ali no espaço 373, na Comendador Coruja 373. Então, vários ritmos brasileiros, Beatles em vários ritmos brasileiros. E o Estação Cultura de hoje vai encerrando por aqui. Queria agradecer a presença do Alex, da Marisa, do Gelson e do Giovanni para a gente encerrar com um pouquinho mais de música. Lembrando que a gente volta amanhã a partir das 14h. A gente ainda tem uma reprise hoje às 21h30. E também lá pelo YouTube tu pode entrar no canal da TVE e conferir algum programa que tu perdeu ou que tu queira rever. Então um pouquinho mais de Lara Herau e até amanhã. Obrigado. Valeu, obrigado. Salve, salve. FM Cultura, TVE. Your head in the clouds and you're gone.